Então pessoal, esse aqui é o Alto PPQ, fechadinha. Vamos abrir para ver. Fazer o pagamento aqui, tem um outro fiscal do bagulho, tem que andar sempre com isso aqui. Fiscal aqui da Gadlog. Ela veio com a maletinha de guincho da onça. Essa é a minha primeira Airsoft. Aqui está. Nossa, é muito pesado. É pesado. É pesado. Qualidade garantida. Como é que é pra abrir? Aqui vem um saquinho de bibi. Aqui é a maleta. Vídeo, mas vamos ver o que interessa, que é a pistola. Ela é full metal. Bom, essa é a minha primeira Airsoft, então eu procurava uma coisa realista, bonita, com bom preço, que parasse com o slide aberto e fosse pesada. E realmente, só pegando na caixa, ela é muito pesada. É pesada. Full metal. Galera, é pesada. Eu achei que fosse mais leve, mas é bem pesada. É spring, né? Opa. Aqui, manual de instrução. Nossa. Não é como você vê no vídeo. É totalmente diferente. É muito mais bonito quando você pega. Nossa. É muito pesada, mano. Nossa. Full metal. Cara, é pesada, mano. Nossa. Geladinha de metal gela. Nossa. Disparo seco. Vou botar a BB aqui pra ver. Nossa, ela é muito bonita, cara. E é bem pesada. Pode botar fé que é bem pesada, cara. É pesada. Parece que tem 1 quilo aqui. Que magazine. Nossa, vamos fazer um teste aqui. Pra quem não sabe, ela vem com... Assisti vários vídeos, então eu já sei. Ela vem com um compartimento que você põe esse vídeo aqui, né? Tá vendo aqui? Nossa, caiu tudo aqui. Caiu tudo. Puxa a molinha aqui. Nossa, é muito pesado, é muito pesado. Vale a pena comprar. Vamos lá aqui na... Vamos lá aqui na caixa aqui. Nossa senhora.
também é grossão, né? Bem grosso. Então... Não, você vê que é muito grosso, né? Ó. Bem... Nossa. Vamos disparar ali no vaso. Ver se dá pra ver aqui. Não dá pra ver. Posso disparar aqui, mano. Nossa, mano, não vai dar pra ver. Então, galera, nossa, ela é muito bonita. E é, nossa, me surpreende. É pesado. E ela vem com esse detalhe aqui, né? Quando você também dá uma engatilhada. Ela fica assim quando você engatilha lá. Opa, calma aí. Ela fica vermelha. E você vê que tá engatilhada. Ela tem uma trava aqui. Acho que é aqui, ó. A trava aí se gira. Eu acho que ela não dispara. Não dispara. Ela não dispara. Tá engatilhada. Tá com a bolinha com o bibi no pente. E ela não dispara. Nossa. Me surpreende, cara. É muito bonita. Muito bonita e só que atrapalha esse barulho. Esse barulho dela. Nossa. Vou travar aqui. Então disparo aqui na ponta. De fora. Muito da hora. É bonito. Modo PPQ da Marex Full Metal. Aqui saiu o magazine, né? O item do magazine, que é ambidestro, né? Aqui, ó. Aí sai, tem um magazine que vende, que é R$60, o preto, né? Acho que é até melhor, que fica mais pesado, mano. Nossa, isso aqui é tudo, isso aqui é... Nossa. Galera, comprem. Vocês não vão se arrepender. Pistola Spring. Essa vale a pena, mano. Isso é foda, tipo. Acabou o bebê, ó. Tem mais um. Pode ser. Olha, por que não tá parando? O retém do slide é mole, né? Mas é um metal bem resistente, mano. Travou aqui, nossa, tio. É um preto fosco assim, mano. Nossa, tio. Vale a pena, pessoal. Vale a pena. Modo PPQ Full Metal da Amarex. Vale a pena. Se não fosse a pontinha vermelha aqui, é bem pesado mesmo. Vale a pena. Então, vamos ficar por aqui.